Pega aqui, parceiro, da minha vara. Não, pode ir. Não, tá cá, tá. Pode pegar na minha vara um pouco. Não, não, não tô visto. Isso que a gente vai pegar a vara por mim. Ah, parece que não é tirar nada, não. Oh, mas leva a linha bom, hein? Isso aqui é a melhor coisa que faz pra gente queimar caloria, isso aqui. Ó. Pintado, ó. Muito grande. Cadê a foto pra você? Cachara. Famoso cachara. Cuidado com o ferro dele, mano. Cuidado com o ferro dele aí. Jogar dentro da água. Ah, aí, rapaz. Quase que jogou isso pra dentro da água com tudo aí.